Fala galera do YouTube, beleza? Aqui quem fala é o Trevor e no vídeo de hoje o Luffy pequenininho vai tentar ser adotado pelos maiores piratas do mundo. Será que ele vai conseguir? Não esquece de apoiar com seu like e se inscrever no canal se não é inscrito ainda. Então bora pro vídeo. Vila de Fuxia. Nossa, que sopinha boa. Ainda bem que ela deixou eu fazer a comida aqui. Cuidar um pouquinho desse restaurante. Ela deixou eu cuidando aqui desse lugar, mas nunca falou nada que eu não podia preparar uma sopinha pra mim, muito gostosa, cheia de carne aqui dentro. Tá fechado aqui, não dá não. Oh, que é isso? Hã? Cadê a dona? Ih, rapaz, ela deixou eu cuidando aqui. Ela tem que me pagar pra cuidar dessa loja. Ah, é? É, cadê o meu dinheiro? Vai, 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 aqui, mano. Como não, metralhadora? Pera, você tem algum tipo de fruta? Me dá o dinheiro logo. Pra sua informação, é a fruta da borracha. Como não? Bazooka. Ah, você errou. Você vai me dar o dinheiro ou não? Eu vou ser o rei dos piratas. Tem uma tripulação mais forte de todas. Você? Do jeito que você é fraco, ninguém nunca vai entrar na sua tripulação. E ninguém nunca vai querer te adotar nesse mundo. Porque eu sei muito bem que seu pai te abandonou nessa ilha. Você vai me pagar agora. Neluve fracote! Ai, vaza daqui! Você vai ficar sozinho pra sempre! Ele vai vir. Eu não quero o Shanks também. Eu vou ir atrás de um pirata que vai me adotar. Eu tenho certeza que algum pirata vai querer adotar. Só eu tenho que achar um barco. Eu vou antes pra minha jornada, antes do Shanks sair. E eu vou achar um pirata que vai me adotar e vai me deixar muito mais forte. Aí. Me espera, Shanks. E me espera, seu ladrão. Eu vou mostrar pra vocês todos que, sim, alguém vai querer adotar eu. Luffy de chapéu de palha. E eu vou me tornar o rei dos piratas antes que todos vocês. Ali, o primeiro barco pirata que eu achei. Vamos ver se ele quer ser meu pai, meu tutor. Ele pode me ensinar algumas coisas também. Gomu Gomu no Rocket! Ei, pirata! Não quer me adotar, não? Eu sou o Luffy de chapéu de palha. Tenho poder de borracha, saca? Ó. Como assim te adotar aqui? Adotar o quê? Vamos, pô! Eu sou um pirata e um pirata muito mal dos mares. Acho que eu vou te adotar? Você é mal? É claro que sou! Que foi isso? Ai! Ih, rapaz, o barco tá quebrando no meio, hein? Que isso? O meu barco! O que aconteceu com o meu barco? Foi você, não é? Não. Ele tava no meu caminho. Mihawk! O Olhos de Gavião! Espera, é o Mihawk! Seu barco tá na frente do meu! Você destruiu! Nossa! Ele dividiu o barco em dois! Tchau! Oh, não, não! Pera aí, Miragula! Você tem que tomar cuidado pra onde você anda, garoto! Ih, eu esqueci que eu não nadava! É que eu comi a fruta Gomu Gomu no Mi! Tem uma fruta nesses mares, né? Sabe, eu comi era do Shanks, eu nem sabia! Não sei se você conhece ele! Aquele cara tá vivo ainda, é? Ele tá lá na cidade de Fuxia. Lá onde ele perdeu aquele braço, ficou até chato lutar contra ele depois que ele perdeu aquele braço. Ih, você lutava com ele, é? Então você é foi... claro que eu lutava. Você podia me treinar, não? Ou ser tipo meu tutor, meu pai, ou até da minha tripulação? Você? Eu vou abrir uma tripulação chamada Chapéu de Palha. Eu não, eu sou sozinho. A minha única tripulação sou eu mesmo. Nossa, você tem até um sarcófago ali de navio, né? Não preciso de ninguém pra ser forte. Eu sou a minha própria tripulação. Queria pelo menos aprender um pouquinho de espada. Ah, se vira? Ah, filho. Você pode vir com essa espadinha aqui, ó. Você me empresta? Eu vou treinar então o máximo possível com essa espadinha, tá? É, bom treinar mesmo. Quem sabe você não pega uma espada dessa. Nossa, tamanho dessa. Boa sorte pra sair daqui. Como é que você... É verdade, né? Como é que eu vou chegar lá naquele meu barco?
Esse vira? Ah, não. E é aqui que o Logpose falou, então aqui deve ter um pirata muito forte, né? Tenho certeza. Ou alguém muito forte que pode me adotar. Ainda mais com aquela carona dourada ali. Tinha até uma cidadezona ali toda de ouro, ai, sei lá, é um tesouro. Oh, ei você! Oh, finalmente estou concluindo meus planos e quem é o insolente que está entrando no meu castelo? Eu sou o Luffy de chapéu de palha, eu não tenho ninguém no meu bando, mas eu queria, tipo, alguém muito forte. Eu soube que você é forte, não é, ô senhor de céu? Você sabe com quem tá falando? Você não é o chefe dos piados do céu, não? Não, eu sou o deus desse lugar! É sério? Ah, aquela hora que tacou um raio do nada num moço lá embaixo, foi você? Mas eu sou forte pra sua informação também. Não quer ser tipo meu pai ou o cara que vai me ensinar as coisas, não? E como se eu, um grande deus, fosse querer ser pai de um piratinha como você? Não me chama de piratinha! Gomo Gomo no Pistol! Eu sou Logia! Logia, tem certeza? Gomo Gomo no Pistol! E aí? Ai, como que você me acertou? Você nem sabe Logia! É que eu sou de borracha! Pera, o quê? Eu sou que de borracha? Hã? Ah, é porque eu comi a fruta da borracha, Gomo Gomo no Mi, ó. O que é borracha? Tu não sabe o que é borracha? Ah, é o Thor! O quê? Ai! Tô de boa. Pera, não! Tô suave. Como assim? Eu acho que seu raio não funciona em mim, porque eu sou de borracha. E borracha não funciona, raio. É? Sangol! Desapareça! Tira! Não! Tira! Não tiro! É? Tá doendo, tá doendo, tá doendo? Ai, mas eu não tenho medo, pô! Eu sou Deus aqui! Você vai ver! Quem diria que a minha fruta seria o seu counter? Ai, peraí, tô preso! Não vai me ensinar não? Então me ensina aquele hackzão da observação muito da hora que você tem aí. Pera, como que você sabe que eu tenho hack da observação? Ah, o pessoal me contou, fofoqueira aí da tua cidade. Ah, vocês tudo sofreram o poder de Deus, o poder divino. Ensina? Tá, eu te ensino, mas só se você me prometer uma coisa. Ah. Você vai parar de me encher as paciências e vai embora daqui. Tá bom. E devolve o ensino pro moço lá embaixo. Eu tô! Não, calma. Tá, vai me ensinar então, promete. Tá, mas só se você prometer sair daqui depois e nunca mais voltar. Tá bom, eu prometo não voltar nunca mais com um monte de amigo, tá? Promete? Prometo. Porque, ó, deusinho aqui, eu sou deus. Protinha daqui. Deusinho. Protinha daqui. Por aqui, eu tenho certeza que eu vou encontrar um pirata muito forte por aqui. Ei, moço! Ei, você que é um pirata forte aí, chamado... Foxo? Como é que é o nome de Foxo? É, Fox! Ah, você que é o Fox, é? E quem você é? Diz que tem uma tripulação gigantesca, né, rapaz? É, e eu ganho todas elas no meu jogo. Ó, aqui tá você entrar pra minha tripulação e trazer todo mundo junto pra mim, hein? Não, eu só posso entrar se você ganhar do meu jogo. Aqui, ó, eu sei haki já, ó. E aí, eu sei já lento. O quê, haki da observação? Você tá lento. Eu não tô lento. Claro que você tá, você então caiu no... Então me atinge com a espada, me atinge com a espada. Pare. Você nem sabe, mas o Enel de Skype é que me ensinou esse hack de observação. Quem é Enel? Ah, você não conhece, né? Sai do meu lugar! Ai, eu tinha desativado o hack de observação, você para com isso. Tô nem aí! Tá nem aí, é. Lento. Vai, me adota ou entra pro meu bando, vai. Anda. Quem é você também? Eu sou Barba Negra.
Você é um piratão, hein? Parece, hein? Então é você que tá querendo ser adotado? Ah, pera, você vai me adotar? E você é um pirata forte? Eu não conheço o seu nome direito, quem é você? Eu sou Barba Negra. E acho que eu vou ser adotado por ele, viu, Fox? Você não quer? Ah, mas você pediu primeiro pra mim! Não, eu! Ele vai ser adotado por mim! Ele pediu primeiro pra mim! Eu falei não, mas agora eu quero! Tem certeza disso? Fica lento aí! O que que é isso? É uma fruta! Ele vai ser adotado por mim! Filho! O que você fez com meu... O que você fez com meu novo pai, agora? Agora você vai ser o meu filho. Então vai me adotar, é? É claro que sim. Mas isso aqui você derrotou aquele cara ali. E por acaso você tem uma fruta com você? Ah, eu tenho a Gomu Gomu no Mi, a fruta da borracha. Você tem uma fruta da borracha? Esse cara é forte, ele queria me derrotar, sai fora! Vem aqui, não foge de mim! Vem ser adotado pelo pai! Saia daqui! Gomu Gomu no Gatling! Você não vai escapar! Esse cara quer me destruir! A escuridão tá tomando! Senta, minha escuridão! Eu, uma hora, vou voltar e vou acabar com você! Onde você está indo? Pronto. Tchau, Barba Negra! Uma hora eu vou voltar e eu vou acabar com você! Isso que a gente vai ver. Depois de enfrentar uma floresta cheia de árvore esquisita que anda, eu finalmente vou encontrar a pirata do novo mundo, Big Mom, que tá ali na frente. Então eu vou querer ser adotado por ela, porque assim, ou ela entrar na minha tripulação, óbvio, né? É, Big Mom! Mamãe, olha quem tá aqui, um piratinha! Mas não vem falante, que maneiro! Quer entrar na minha tripulação? Mamãe, tá vendo, piratinha? Pode soltar o raio nele? Bolo de chocolate, ó, é bom. Mas bolo de chocolate, eu gosto de bolo de chocolate. Viu? Tá querendo comprar a mama, é? Calma, piratinha, meu bolo. Ficou sinistra, calma lá. Tá querendo comprar? Eu não tenho medo de você não, nuvenzinha. Ah, é? Não vou chamar meu irmão. Ai, Matheus! Tô com muita fome ainda. Tá com fome? Eu queria outro bolo de chocolate, agora eu queria bolo de morango. Bolo de morango? Eu não tenho bolo de morango. É, bolo de morango eu quero. Eu não tenho bolo de morango, desculpa. Não tem bolo de morango! Não, senhora Big Mom, Você não tem bolo de morango! Que é isso? Eu quero bolo de morango agora! Ai, esse raio me conseguiu... se bem que eu não me afeta raio verdade, né? Bolo de morango! Ah, não. Fiquei sabendo que tem um novo integrante, mama! Eu não sou da família, eu sou... Eu quero que ela entre pra minha... Não é da família! E agora eu vou devorar ele porque ele não tem bolo de morango! Pera, fogo eu não me dou bem não! Fogo não! Mama, pode me falar! Eu vou comer ele! Não, toma esse poder! Não! Ai, ele é forte! Vou queimar tudo ele, mama! Não! Deixa eu torrar ele que eu vou comer achado! Sabe que da observação é... Toma esse aqui! Mama! Cadê ele? Passa. Tá fugindo ali, ó! Vaza, aqui não dá não. E nunca mais volte em Holy Cake, tá me entendendo? Um dia eu volto sozinho com calvo. Vai embora! Só calvo, sai! Ai! O que você falou? Não! Ai!
te vi errando. Não viu, né? Ah, não. Errei de novo. É? Então vamos ver se vai errar agora. Não, não, só o carro. Sai daqui. Vamos ver se vai errar agora. Corre de São Carlos, sai. Não é calvo! É sim. Ih, tô chegando em Logital. Vou achar One Piece. Ai, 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 deixa eu me tornar o rei dos piratas. Ninguém quis me adotar mesmo. Zoro? Ó, oh, capitão! Já passei aqui 3 vezes! Ah, não. Pera, você tinha passado aqui, que é onde tava One Piece, e você não me falou. É, que eu tava perdido. Já achei essa ilha várias vezes. Ah, não é possível, não é possível, Zoro, tá? Pelo menos você é da minha tripulação, né? Nossa! Não, Shanks, você não chegou primeiro, não. Não. É, eu vim te adotar? Ah, que? Como assim adotar? Ah, é o paizão aqui, ó. Ah, não. O quê? Eu viajei por esse mar inteiro pra alguém me adotar, até conhecer esse cara sujo ali, ó. Olha, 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 olha. Olha o olho do pai. Caraca. Ó. É o Haki. Tá me dando bola, é? É o Haki Noi. Que foi, macho? Ninguém liga pra você. Foi, macho. Ah, não! Como assim ninguém liga, Shanks? Meu Haki da observação me fez escapar dessa sua... Ah, Shanks, já. Eu sabia dele, o cabelinho dele sumiu. Ah, é? Gomu Gomu no! Gatling! Ah, Luffy! O Shanks ia te adotar, você tá ligado, né? Mas cadê ele? Acho que ele foi de base. Ainda não acabou comigo. Foi, Vanegas, tá bem? Eu tô bem. Tem certeza? Eu tô, vou soltar o poder! Ai! Pera, tinha alguma... Ah, não. Alguém falou One Piece? Ah, achei One Piece aqui, ó. Tá aqui dentro. Ah, tu manda? Como assim? Ué, vou cuidar dele pra você. Ah, não. Ué, paizão? Só que você é meu pai, você vai cuidar do meu tesouro agora? Relaxa, te dou uma mesada! Você não vai pegar o One Piece, na Rei dos Piratas e me dá uma mesadinha, né? Eu te dou uma mesadinha. Aí quando eu crescer, eu posso ter parte disso? É, com a coisa você fala com o Morgan, pra ele colocar nos jornais lá. Eu vou contar tudo pro Garp, você vai ver. Relaxa. Relaxa, cabelinho vermelho. Ai, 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 tudo bem, Shanks, eu deixo você me adotar, vai. Ai, ai, até parece.